Olá, meu querido, a paz do Senhor, meu amado, minha amada. Estamos aí com vocês aí, neste momento maravilhoso, momento de comunicação, onde nós, junto, amado, vamos falar com Deus. E eu vou orar por você nesta noite, hein? Orar pelo teu casamento, orar pela tua vida financeira, orar pela tua vida espiritual. Eu vou clamar a Deus ao teu favor. Prepara o teu coração para você receber as bênçãos de Deus sobre a tua vida, porque o milagre que há tanto tempo tu espera, hein, vai acontecer se você crer em nome de Jesus. Para a nossa meditação, antes da oração, eu peço a você, querido, deixa aí o teu like, deixa o teu joinha, se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Para a nossa meditação, palavra de Deus. Livro do profeta Jeremias 33, e o verso 3, diz a palavra de Deus: Clama-me, clama, responderei-te-ei, e anunciei coisas grandes e o firme, o que não sabe. Amado, vamos clamar, vamos falar com Deus. Oração se move à mão do Senhor. Eu quero orar por você, minha irmã. Quero te ajudar em oração, mas quero que você receba o que vou entregar para você nesta oração. Ore comigo. Grande Deus, Pai de misericórdia, em nome de Jesus, ó Deus, ponha tuas mãos poderosas, Pai. Intercede por esta mãe, por este homem, Deus, que neste momento, Pai, está comigo aqui nas redes sociais. Está aqui ouvindo esta oração, Deus. Pai, é no teu santo nome. Teu nome tem poder. Teu nome é poderoso. Teu nome é misericordioso. Porque socorro presente na hora da angústia é o Senhor. Vem agora, Pai. Venha neste momento, ó Deus, socorrer esta pessoa. Entrar nessa casa. Entrar nesta família e repreender a fúria do inimigo. O inimigo é o ladrão. O ladrão mata, o ladrão rouba, o ladrão destrói. Mas o Senhor tem poder para repreender a fúria do inimigo, dar saúde, dar paz para essa pessoa, jogar por terra os levantes do inimigo, porque o inimigo quer destruir. Mas o Senhor falou na tua palavra. O Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João, que o inimigo veio para matar, roubar e destruir, mas que o Senhor veio para dar vida e vida com abundância. Então o Senhor é a vida, Pai. Olha aí como é que está a situação desta pessoa. Está aí sofrendo, Deus. Está aí morrendo sem força. Não tem força para clamar, Pai. Não tem força para falar com o Senhor, mas eu peço a Ti agora, Deus, em nome de Jesus, venha o Espírito Santo, venha socorrer esta pessoa, venha dar força a esta pessoa, para que ela possa caminhar, Senhor, no Teus caminhos, para que ela possa prosseguir nesta caminhada, porque o Senhor prometeu, através do profeta Isaías 41, e ali no versículo 13, dizendo: Eis que te tomo pela mão direita e te digo: não tema, eu sou contigo. Olha aí a tua palavra. Toma essa pessoa pela mão, Pai. Dá ela a mão para que ela possa andar. Dá ela a mão que ela possa caminhar na tua presença. Não deixa, Deus, que ela venha desfalecer. Não deixa, ó Pai, que ela venha desanimar. Mas ajuda ela, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu peço a Ti, invoca o Teu nome, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, todo mal será desfeito agora. Toda obra de bruxaria, toda obra do inferno, obra de macumba, macumba feita na sexta-feira 13, macumba feita no cemitério, macumba feita nas cachoeiras, nas matas virgem,
à meia-noite, nas encruzilhadas. Em nome de Jesus, caia por terra toda a macumba do inferno. Caia por terra, Satanás. Caia por terra a obra do diabo. Em nome de Jesus, saia desta casa. Em nome de Jesus, saia desta vida. O sangue de Jesus tem poder para queimar, para repreender, para jogar por terra esta fura do inimigo contra esta pessoa. Deus, não deixa que o inimigo venha ter êxito nesta casa, êxito nesta família, mas em nome de Jesus Cristo, para que o nome santo do Senhor venha a ser manifestado. Pai, abençoa. Pai, intercede. Dai a benção, Pai. Dai a vitória, meu Deus. Não deixa que o mal venha destruir esta vida, mas repreende pelo amor da tua palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém, querido? Deus abençoe você que vão ouvir esta oração, que tome posse de tudo que foi ministrado nesta noite, né? Em nome de Jesus. Fique com Deus, fique na paz do Senhor. Amém? Amém, Senhor Jesus.